comida farta por aqui. Concordei em encontrar com um vampiro num cemitério. Dá pra ficar mais clichê que isso? Nada me vem à cabeça de imediato. Podia ter deixado a porta destrancada. E a minha privacidade? Valorizo-a profundamente. Prefiro não ser perturbado, especialmente por visitantes indesejados. Além do mais, sabia que você acharia um jeito de entrar. Realmente. Precisamos achar seu amigo. Espero que concorde em ajudar. Farei tudo o que estiver ao meu alcance. Mas o que você deseja, ou mesmo o que precisa, pouco importa. O que importa é o que Detlaf deseja. E se ele não quiser ser encontrado, você não o encontrará, nunca. Fim de conversa. Por favor, deve ter um jeito. Vampiros podem escapar à detecção dos sentidos e nenhuma magia de adivinhação funciona em nós. Até mesmo o megascópio mais preciso seria inútil. Isso aqui... ajudaria? Onde você conseguiu isso? Uma das vítimas da fera foi encontrada próxima a uma curva do rio. O corpo foi fatiado em pedaços. Três desses pedaços eram mãos. A mão com o anel parecia ser a estranha, e uma lâmina tinha se interessado por ela. É a mão de Detlaf. Sem sombra de dúvida, servirá esplendidamente. Você não pode simplesmente invocar o Detlaf? Vocês dois são vampiros superiores. Deve ter um jeito. Para ser franco, há de fato um jeito. Mas acredite, será melhor nós nunca utilizarmos dele. Somente e absolutamente em último caso. Último recurso? Que inferno. Por quê? Tem um ser que pode convocar Detlaf. Possui autoridade e mesmo poder para forçá-lo a aparecer em um dado lugar. Mas o próprio ato de contatar esse ser... bom, não difere de caminhar em uma corda bamba sobre um abismo de lava derretida. Um exercício tão pernicioso para mim quanto para você. Um risco que não quero tomar. Te imploro, façamos isso do meu jeito. É melhor e mais fácil. O anel é muito intrigante. Ele é feito de um metal que nunca vi antes. E a ornamentação? Vem da nossa terra, onde vivemos antes da conjunção das esferas. Ele é meu, na verdade. Ganhei de um velho e querido amigo. Você poderia até chamá-lo de humanista. Ele via nós, vampiros, como visitantes neste lugar. Visitantes que devem respeito aos seus anfitriões. No caso, vocês humanos e as raças ancestrais. Respeito? Sem nos tratar como animais para o abate e para a comida? Precisamente. E a razão pela qual eu o dei para o Detlaf foi para lembrá-lo dos ideais que meu antigo amigo defendia. E a mão?
O que deseja fazer com ela? Ouviu falar da teoria de Covinário sobre a retenção de memória nos tecidos? Espera, isso não me é estranho. Li algo sobre isso no Alquimia Oblitera. Há uma cópia dele em Caer Morhen, esfarrapada, quase desintegrada. Mas se não me falha a memória, Covinarius nunca conseguiu provar a teoria. Ele conseguiu. Só nunca conseguiu publicar os resultados. Eu e ele nos correspondíamos após virarmos amigos. Portanto, sei que ele concluiu sua pesquisa e executou os primeiros testes. É complicado. Portanto, sem querer entrar em detalhes, é possível usar qualquer tipo de tecido para reconstituir a experiência de um corpo inteiro. Como isso funciona? Precisamos de algum equipamento especial? Precisamos preparar um elixir ao qual Covinarius deu um nome um tanto poético. Ressonância. Uma vez absorvido, ele é capaz de colocá-lo em estado de transe semelhante a um induzido por narcóticos. Isso acionará visões de eventos ligados a emoções fortes vivenciadas pelo dono do tecido. É como se sonhasse um fragmento da vida de outra pessoa. Alguma chance de vermos o que o Detlef estava fazendo logo antes de perder a mão? Correto. Embora eu também espere que a ressonância nos revele a localização do esconderijo de Detlef. Covinarius dedicou metade da vida para provar a teoria. Imagino que preparar uma dose de ressonância não vá ser fácil. Imaginou certo. Além do tecido de Detlef, precisaremos de um poderoso estimulante para o lobo occipital. Um veneno que deixa a pessoa suscetível a ter visões. Bem, temos algumas opções de ingredientes. Infelizmente, todos são bem raros. Podemos usar glândulas de Mamune, mas os mais próximos estão em Vizima. A saliva de um vulto pintado também poderia servir, mas eles foram extintos há mais de um século. Poderíamos usar olhos de kobold, mas essas criaturas são sencientes. Eu preferiria não fazer isso. Já que não temos tempo para ir atrás disso nós mesmos, permita-me invocar uma ajuda. O que foi isso? Um corvo. Uma visão bastante comum nesta latitude. É uma ave bastante inteligente. Pedi para que ele procurasse pelas criaturas que mencionou. Ele e seus irmãos. Talvez eles achem alguma nessa área. Poderia apostar que uma revoada de corvos é capaz de achar qualquer uma das criaturas mais rápido que um bruxo solitário. Com todo respeito às suas habilidades, meu amigo. Isso levará um tempo, no entanto. Então, enquanto isso, não gostaria de uma taça de mandrágora? Difícil negar uma taça. Infelizmente, só tenho essa infusão fraca e não um destilado de verdade. Melhor ainda. Eu me lembro da sua birita de mandrágora, que fazia qualquer um sair dizendo o que não queria. E o que será que Geralt de Rivia gostaria de manter em segredo? Creio que não tenha entendido, Regis. Fiquei contente em ouvir que não era a birita, pois eu não quero falar sobre o que não quero falar. Ah, eu entendi melhor do que você pensa. Mas permita-me contar um segredo. Meu destilado de mandrágora não tem nenhum poder de fazer soltar a língua de quem o bebe. Os que bebem e começam a falar só estão querendo partilhar seus problemas e tirar peso dos ombros. A birita serve somente de desculpa para justificar a sinceridade repentina. Tudo bem, você primeiro. Algum fardo que queira descarregar? Vampiros costumam ter uma vida muito interessante. Aposto que tem bons segredos para contar. Algo em particular que queira saber? Sempre fiquei fascinado com o jeito como vampiros conseguem se regenerar. Regenerar uma mão é uma coisa, mas Detlef ser capaz de recriá-lo a partir de um borrão é impressionante. Um processo difícil e laborioso, mas possível. Como minha presença prova,
Mas ouvi dizer que você teve também uma aventura e tanto. Dizem que perdeu sua memória. Por um tempo. Mas Triss me ajudou a recuperá-la. Na verdade, foi bastante sorte só ter tido amnésia. Sim, vocês humanos são um tanto desafortunados quanto a isso. Tirar a vida de vocês é, bom, fácil demais. Sempre senti pena de vocês. Nós vampiros somos mais duros na queda. Se um membro de outra raça matar um de nós, podemos renascer com a ajuda de um vampiro superior vivo. Porém, se um de nós der o golpe fatal, a morte é permanente. Não há renascimento. Uma das principais razões para que vampiros, há muito, decidiram não lutar entre si. Você arranjou uma nova vida e um novo corpo. Foi como um novo começo? Como uma página em branco? Novo começo é um conceito muito amplo. O que quer dizer exatamente? O seu vício por sangue, por exemplo. Fico imaginando se o seu corpo é o mesmo, se ele ainda se lembra. Talvez se beber agora você não fique viciado. Todos os vícios são uma forma de escravidão. Não estou disposto a arriscar me viciar novamente só para testar uma hipótese sobre regeneração corpórea ou para saber se predisposições são repassadas. Justo. É só curiosidade, me desculpe. Não se preocupe, Gerald. Curiosidade é uma reação natural nesta circunstância. E fora dela, eu sempre valorizei isso em você. Preciso perguntar o que todos desejam saber. O que acontece depois da morte? Você gostaria de saber se a crença humana em deuses tem procedência? Isso não tenho como saber. Nós, vampiros, diferimos sobremaneira de vocês humanos. A matéria que nos constitui é capaz de existir sem forma. Não precisamos de coração, de cérebro, nem de ar para respirar. Mas você chegou a morrer? No sentido humano de morte, sim. Sentiu alguma coisa? Chegou a entender algo? É um tanto difícil de explicar. Senti algo transtornador. Algo que nem sei qual o nome dar, pois eu não raciocinava. Somente após o renascimento eu entendi que o que havia sentido era um medo frio e inimaginável. Não fosse o Detlaf, eu teria mergulhado em uma eternidade de terror congelante. Não tinha como estar vivo, então. Céus, uma experiência assim deve ser cruel. De fato, é difícil comparar a qualquer coisa que eu conheça. Mas você sabe que não vemos a morte como vocês. A maneira como vocês se apegam à vida, achamos ela muito peculiar. Vocês são mortais, então sabe-se desde o princípio que vão morrer. É só questão de tempo. Daí que frequentemente me pergunto por que se esforçam tanto. Morrer aos 20, 40, aos 100, qual a diferença? É nada além de um piscar de olhos. Depende do seu ponto de vista. Um homem com 1 milhão de coroas para gastar não consegue entender aquele que só tem 20. Uma verdade. A perspectiva muda muito. Estou curioso para saber o que você fez depois de renascer. Como você deve saber, primeiro fiquei completamente concentrado em me recuperar. Hoje ainda não estou totalmente recuperado, mas estava tão fraco no primeiro ano que mal conseguia me mover por conta própria. Detlaf suportou bravamente minha fraqueza e mostrou grande paciência. Se não fosse por ele, eu não estaria aqui e teria me regenerado bem mais devagar. Quando enfim pude me levantar sem nenhuma ajuda, parti para Dillingen, em Bruges, meu antigo lar. Lá eu vivi uma vida pacífica como cirurgião e curandeiro rural, tendo o respeito dos meus vizinhos e, na verdade, me portei como o extremo oposto da ideia de vampiro, presente no imaginário popular. Bruges, você diz? Renascer deixa você sentimental? Talvez um pouco. Mas e você? Por onde esteve? Já achou sua Cirila? Há tempos, sim. Mas logo cada um foi para o seu lado. E bem na hora certa ela voltou. Derrotamos a caçada selvagem juntos. Ora, parece que eu perdi um tanto no tempo que eu estive ausente. Realmente. Mas é uma conversa que teremos numa outra hora. Agora preciso saber mais de você. Muito bem.
Eu concedo a você uma pergunta. O que deseja saber? Somente uma pergunta para alguém tão fascinante, Geralt. Que limitação cruel. Mas farei o meu melhor para fazer valer. Se, assim como eu, você pudesse renascer, em sua nova vida, você escolheria ser um bruxo? Veja bem, Regis. Duvido que eu saberia ser outra coisa. Já tentou? Viu? Você está determinado a obter uma resposta. A descobrir se gosto de ser um bruxo. Mas se recusa a me perguntar diretamente, como sempre. Eu gosto de seguir o caminho. Gosto de encontrar uma pista, um rastro. Gosto da tensão antes da luta. E nada me deixa com mais adrenalina do que lutar com uma fera. Até já me acostumei com as pessoas me tratando como uma aberração, um excluído. É, não é algo que costumo pensar muito, mas eu gosto de ser um bruxo. Agradeço a sinceridade. Honestidade é um atributo de quem é verdadeiramente corajoso e, portanto, um privilégio de poucos. Ainda nenhum sinal de nosso amigo alado. Tem certeza que ele entendeu o que você queria? Absoluta. Vamos esperar mais um pouco. Ele retornará em breve, não tenha dúvidas. Sempre atento, até quando dorme. Típico de vampiro, na verdade. Tem certeza absoluta que não injetam alguns de nossos genes durante o teste de ervas? Agradeço o elogio. Tem alguma coisa pra mim? Você está certo. Nenhum kobold ou mamune em um raio de quilômetros. Sabia. Permita-me finalizar. Há um vulto pintado, assombrando uma residência abandonada, no bosque de Caroberta. Impossível. Meus irmãos caçaram até o último vulto pintado antes mesmo de eu ter nascido. Então, precisa rever o que sabe sobre vultos pintados. De alguma forma, esse vulto conseguiu sobreviver à matança de seus irmãos. Parece que conheço essa casa que ele assombra. Lembro de uma história sobre ela. Os habitantes locais creem que é amaldiçoada. Talvez por isso o vulto tenha sobrevivido completamente intacto. Vultos raramente aparecem em bosques, muito menos em residências humanas abandonadas. Eles costumam habitar recantos selvagens remotos, antigos, cemitérios abandonados. O que isso quer dizer? Esse pode não ser um vulto pintado. O seu pequeno ajudante pode ter se enganado. Eu sinceramente duvido. Corvos são criaturas extraordinariamente inteligentes e possuem habilidades de observação bastante desenvolvidas. Então o que eles viram exatamente? A área ao redor da propriedade está coberta de... colheres. Colheres? Me poupe desse sorriso cético. Estou só informando o que me trouxeram. Talvez esse vulto pintado seja um colecionador, ou talvez as colheres estejam ligadas à maldição. Sabe mais alguma coisa sobre essa maldição? Não me lembro de nada em particular. Eu realmente não dou muita importância para esse tipo de coisa. Ouvi como uma anedota, nada além disso. Qual é? Tenta lembrar. Alguma coisa, qualquer coisa pode ser importante. Acredito ter alguma coisa a ver com fome. Ou não, talvez ganância, rapacidade. Alguém foi punido por alguma coisa... Basicamente, a definição do que é uma maldição. Sinto muito, Geralt. Eu tento não entulhar minha cabeça com detalhes de histórias absurdas que ouço por aí. No que está pensando? Um espécime de uma espécie considerada extinta e uma maldição. No mesmo lugar. Coincidência? Ou os dois estão relacionados? Ah, curiosidade profissional. Particularmente, não tenho nada contra mergulhar nesse dilema, mas, por favor, lembre-se que precisamos da saliva do vulto. Nada além disso. Vamos lá. Comece a preparar a mistura enquanto vou atrás da saliva deste vulto.
Ele a usa nas misturas que prepara. Você acha que o vulto vai simplesmente te vender um pouco dela? Na pior das hipóteses, trago as glândulas salivares dele. Elas devem dar conta do recado. Por um momento imaginei você pedindo ao vulto para cuspir em um frasco. Achei engraçado, mas as glândulas salivares serão o bastante, sim. Te vejo mais tarde. Sim, até depois. Vou começar examinando alguns tomos. Tomos? Pensei que iria preparar essa poção. Precisamos de um último ingrediente. Infelizmente, obtê-lo pode ser laborioso. Assim, espero achar uma alternativa. Certo. Então, boa sorte. Para você também, meu amigo. É isso aí, carpeado! Nunca um bom sinal. Não estava mentindo. Há colheres espalhadas por todo lugar. Estranho. Tenho a sensação de que as colheres estão marcando um ritmo. Uma mensagem tentando me dizer alguma coisa. Ninguém poderá jantar ou sentar ao seu lado à mesa. Nenhuma colher será capaz de saciá-la. Nunca mais desejará observar seu reflexo no espelho. Parece uma maldição, de fato. Claramente alguém está obcecado. Regis mencionou que este lugar poderia estar amaldiçoado. Não pode ser coincidência. Preciso investigar. Hipocilga. Preciso investigá-la meticulosamente. Dar um jeito de achar saliva de vulto. O vulto está obcecado. Um verdadeiro e puro colecionador. Uma colher. Bem comum. Talvez um pouco velha. A perfeição das colheres é incrível. Devem ter pertencido à mesa de um homem rico.
pobre garota. Percebeu que estava se transformando em um monstro e registrou em seu diário. Comovente. Espelho quebrado. Como se alguém não conseguisse olhar para si mesmo. O monstro. Autor do diário, talvez? Nenhuma colher será capaz de saciá-la. Seja o que for que mora aqui, interpretou isso literalmente. Ainda busca pela colher certa. Outra colher. Sim, é tão normal quanto a de antes. Esqueletos. Não vieram por vontade própria. Tudo isso tem alguma ligação com a maldição? Ninguém poderá jantar ou sentar ao seu lado à mesa. Isso faria sentido. Sem marcas de garras ou presas. Deve ter sufocado até morrer. Braço direito mordido e arrancado. Dentes arrebentados. Alguém tentou alimentá-lo à força. Pescoço quebrado. Superfície lateral do crânio amassada. Golpeado com algo pesado na cabeça. O nome de uma mulher arriscado nessa colher de pau. Que romântico. O vulto está obcecado. Um verdadeiro e puro colecionador. Chave colher, com desenho sofisticado. Há uma descrição na etiqueta. Esse vulto é um verdadeiro colecionador.
Cuidado. Coronata e Vermentino. Preciso ir no mestre pra ver esse dente. Banquete. Limpe as botas antes de dar o próximo passo. Não mastigue com a boca aberta. Não coma com as mãos. Não use uma faca como palito de dentes. O quê? Brincadeira. É óbvio que o senhor não nasceu em um celeiro. Seja bem-vindo, Alfaizão. A melhor pousada de todo o Ducado. Ao montar um estabelecimento, onde uma colher como essas ficaria? Minha nossa, essa parece ser uma concha bem chique para sopa ou algum tipo de chave. Tem um bilhete aqui. Sim, esse bilhete apontou para cá. Alguma ideia do que essa chave poderia abrir? Nunca tinha visto, mas você poderia vasculhar o porão. O dono anterior deixou um monte de quinquilharias lá. Até mais. Comam, bebam e sejam alegres. São as palavras do profeta Lebioda. Torneio, ainda posso me inscrever? Temos uma vaga disponível. Noite, amor. Banquete e vinho combinam com um desejo agradável. Ainda temos as cicatrizes da visita daquele bruxo. Heia!
Mais rápido! Ai! Ai! Esse lugar de fato parece um covil de vulto. Um tanto atípico, mas mesmo assim, o caldeirão deve estar por aqui em algum lugar. Uma colher, bem comum. Talvez um pouco velha. Outra colher. Sim, é tão normal quanto a de antes. Aí está o caldeirão que procurava. Esse vulto não é muito organizado. A mesa está posta. O vulto que mora aqui está se preparando para algum tipo de banquete. O vulto que vive aqui certamente está sob alguma maldição. E está desesperado para se curar dela. O caldeirão está vazio, infelizmente. Regis precisava de uma mistura. Parece que não a terá. Nenhuma escolha senão se esconder e esperar pelas glândulas de saliva e pelo dono delas. Preciso de um lugar para observar o caldeirão. O vulto está obcecado. Um verdadeiro e puro colecionador. Vou te machucar. Quero te ajudar. Eu vi as palavras da maldição nas paredes. Sei como fazê-la desaparecer.
Você tentou trazer pessoas aqui, convencê-las a se sentarem à mesa com você. Bem, eu serei seu convidado agora, disposto a te ajudar. Só preciso de um pouco para o Regis. E agora cuidaremos de você. Preciso fazer isso certo. As palavras da maldição eram: ninguém poderá jantar ou sentar ao seu lado à mesa. Nenhuma colher será capaz de saciá-la. Nunca mais desejará observar seu reflexo no espelho. Podemos usar colheres. Não, isso não vai funcionar. Procurou por uma colher que pudesse te alimentar, mas não existe tal colher. Precisamos comer sem colheres. Acho que funcionou. Só não do jeito que esperava. Preciso ver o que aconteceu com o vulto. Não será difícil achá-lo com aquele fedor. Não vou te machucar. Comer. Preciso comer. Vou levá-la para algum lugar seguro. Então eu tomei a sua mão e a levei até aqui. Parecia o único lugar adequado para ela. Você fez o certo, senhor. Ela deve recuperar-se rapidamente aqui. Não se preocupe, senhor. Cuidarei de tudo. Ela está a salvo aqui e em boas mãos. Estará recuperada logo, logo. Talvez demore um pouco, na verdade. Ela não havia comido nada há mais de 100 anos quando eu a encontrei. Horrível! O que ocasionou isso? E contou a sua história no caminho até aqui.
O nome dela é Marlene. Ela foi no passado a bela e orgulhosa herdeira da propriedade Trastamara. Uma noite, quando ela estava dando um banquete para amigos, um mendigo veio ao seu portão pedir esmola. Ele tinha uma tigela e uma colher com ele. Sentou-se fora da grade da residência e esperou. Eu ouvi falar da tradição, do direito antigo de hospitalidade que obriga que se dê comida e bebida a um convidado assim para que ele não se vá faminto. Ignorar a tradição traz um destino horrível a quem o faz. Marlene não dava a mínima para tradições antigas. Ela expulsou o homem dizendo que preferiria dar os restos de seu banquete aos seus cães do que dar qualquer coisa ao mendigo. O mendigo então quebrou sua colher e lançou uma maldição. Ela era bela. Então ele disse que ela jamais iria querer se olhar no espelho novamente. Como ela adorava banquetes, ele jurou que nunca ninguém mais iria desejar se sentar e jantar com ela. E como ela recusara a ele até as migalhas de sua mesa, ele jurou que ela jamais encontraria uma colher no mundo que lhe satisfaria o apetite. Uma punição severa? Imagino que desfazer a maldição não tenha sido simples. Maldições são complicadas. Elas usam de ironia. Sempre precisa desvendar qual é a jogada. Marlene havia passado décadas procurando uma forma de reverter a maldição. Transformada num vulto, ela roubava colheres e atraía pessoas ao seu lar, tentando fazer com que comessem com ela. Não funcionava. E o que funcionou? Alguém tinha de sentar e compartilhar uma refeição com ela, por vontade própria. Tinham de comer sem usar colheres e fazer com que ela olhasse o seu reflexo. Só isso? Era tudo que precisava? As soluções mais simples, às vezes, são as mais difíceis de levar em conta. Além disso, quando se é um vulto, é muito difícil de achar companhia humana voluntária para um banquete. Imagino que sim. Mas o mais importante é que tudo já acabou. Não se preocupe. Ela estará em boas mãos aqui. Obrigado. Preciso voltar aos meus assuntos. Até mais. Acha que a mão do seu amigo vai dar um bom caldo? Você claramente aprimorou seu senso de humor. Mas não somos canibais, Geralt. Peguei um pedaço de pele da mão. É suficiente para preparar a ressonância. E o que fez com o resto? Eu cremei. Como dita nosso códice, um corvo me diz que você adquiriu o ingrediente necessário. Criaturas bem prestativas. Chama eles com frequência? Tento não exagerar, mas são muito úteis, como foram agora, quando eu só precisava ter certeza se podia chegar a tempo se as coisas acabassem mal.
Fiquei bem sozinho, mas agradeço a preocupação. Vai precisar de muito tempo ainda para preparar a ressonância? Comentou de um último ingrediente também. Isso, temo, pode ser um problema. Veja, para usar a poção para evocar as memórias de alguém, a solução precisa conter o sangue de outro espécime da mesma espécie. Não devia ser um problema. Conheço um vampiro superior que deve estar disposto a ajudar. Certo, Regis? Receio que não seja tão simples. Enquanto você estava lá fora, revirei tudo procurando um substituto, mas, infelizmente, não existe um. Não sei se entendo qual o problema. Não podemos tirar um pouco do seu sangue? O sangue precisa estar em estado agitado. Como sei que sabe, vampiros superiores podem mudar seu exterior corpóreo. Se a pele muda, a composição química do sangue muda. Para resumir a longa história, preciso me induzir a um estado de alta excitação psicocinética. Numa palavra, loucura, raiva, e isso tende a ser muito, muito perigoso. Perigoso? Por quê? Digo, você ainda vai ser você, certo? Verdade. Mas estarei altamente agitado, em um estado de fúria. Sabe melhor do que eu que a fúria não pode ser controlada. Se você já viu um vampiro enraivecido, você sabe muito bem que todos que estiverem próximos estarão em grave perigo. E como vamos lidar com isso? Prefiro que você não me ataque com as garras pra fora. Somos dois. Mas não se preocupe. Pensei em tudo minuciosamente. Em breve darei os detalhes. Certo. Então o que você quer fazer? Vamos visitar Teshamutna, uma antiga propriedade de vampiros. Lá acharemos jaulas suspensas. Entrarei em uma, serei confinado. Você vai atrair monstros para lá. E estes monstros você matará. O sangue derramado será profuso, abundante o bastante para que o cheiro me leve à loucura, selvagem. Teshamutna. Como ela? É um lugar de tormento. Uma câmara de tortura. Há muito tempo, pouco depois de chegarmos a este mundo, um de nós, Kagmar, desenvolveu um gosto e uma lascívia tão grande por sangue humano que em uma noite ele podia beber um vilarejo inteiro. Isso causou problemas para toda a espécie. As pessoas comuns se cansaram logo de viver sob o medo constante. Começaram a nos caçar, buscando ajuda de magos e bruxos para nos encontrar. E daí? Eles nunca tiveram nenhuma chance de matar vocês. Mas eles eram chatos. Me perdoe a comparação. Mas quando você gostou de mosquitos unindo ao redor de sua cabeça, em todo caso, os outros vampiros decidiram que algo devia ser feito. Kagmar teria que ser capturado e punido. Aparelhou-se uma câmara de tortura na masmorra de Teshamutna. Lá dentro, uma jaula feita de composto especial de prata, dalvinítio e aço de meteorito. Kagmar foi capturado e trancafiado naquela jaula. Ficou lá por mais de 2 séculos, levado à fúria repetidas vezes, incapaz de fugir. Por isso, sei que a jaula aguentará a fúria a qual levaremos a minha humilde pessoa. Não vejo razão para perder tempo. Teshamutna, me leve até lá. Em um momento. Só uma última coisa. O que foi isso? Sangue. O último favor que o corvo me fez. Também peguei um pouco de sangúrium. Uma solução que aguça o olfato. Uma gota de sangue deve cheirar como um galão para mim agora. Está louco? Você é um viciado em recuperação. Sua indignação me aquece o peito, Geralt. Mas precisa continuar calmo. Não tive escolha. Do jeito que está, o dado já rolou. Passou da hora de irmos para Teshamutna. Já estou tonto e você está começando a ter um cheiro saboroso. E você está começando a me assustar.
Chegamos. A câmara de sacrifícios de tortura e tormento fica no subsolo. Certeza de que sabe o que está fazendo? Só posso esperar que sim. Por favor, vamos. Quanto mais demorarmos, menos controle terei sobre a minha mente. Prefiro não machucá-lo. Você vai na frente. Perfurosos. Aqui deve ser mais perto de onde se alimentam. Correto. Eu avisei que haveria perigo. Para além dessa parede... Uma antiga masmorra dos vampiros. Já vi muitas coisas na vida, mas nada parecido com isso. Ora, que honra! Um homem com tamanha riqueza de experiências e eu estou prestes a mostrar algo novo a ele. Agora, vamos abrir. Como, diabos? É uma antiga forma de proteção contra visitantes indesejados. Um mecanismo que solta o trinco só reage ao sangue de vampiros superiores. Mecanismos complicados, um esconderijo de vampiros, fortificado, seguro. Alguma vez Tussan deve ter sido importante para a espécie. Sempre será. Durante a conjunção, o portal do nosso mundo para este abriu nesta terra e nenhuma outra. Foi o primeiro lugar que vimos. Equalia e preservação humana? Isso é sério? O autor observou humanos, seus comportamentos ao longo de muitos anos que passou reproduzindo-os. Questionável moralmente, mas uma investigação aprofundada do assunto. Este lugar... Há um mal aqui. A morte suspensa no ar. Sim. Muitas criaturas deram o seu último suspiro aqui. Glifos talhados na pedra já estiveram cobertos de sangue. Significam algo? Eles são emblemas, símbolos de... o que chamaríamos de tribos, dispersas pelo mundo depois da conjunção. Meus ancestrais os colocaram aqui para lembrar de nossas origens. Parece que sua espécie construiu uma bibliotecazinha peculiar. De fato, embora eu, pessoalmente, não tenha colocado as mãos nela. E este aqui? De qual tribo é? Garjan. Minha tribo. Yad Datlav. Nós dois permanecemos nesta parte do mundo. Celas? Para quem? Essa parte da nossa história é terrivelmente vergonhosa. Prefiro não trazer à tona os demônios do passado, se não se importar. De quem é este glifo? Amurum. Eles se aventuraram pelos oceanos. O que este símbolo significa? É o símbolo dos Tedet. Aqueles que foram para o leste, além das Montanhas Azuis. De quem é este glifo? Amurum. Eles se aventuraram pelos oceanos. O que este símbolo significa? É o símbolo dos Tedet. Aqueles que foram para o leste, além das Montanhas Azuis.
lugar charmoso. Mas para que todas essas jaulas? Falou de um só vampiro preso aqui. Sim, bom... Veja, o humanitarismo não era praticado pelos meus ancestrais. Concluíram que Kagmar seria melhor punido com o tormento do cheiro de sangue que ele não poderia provar. Então, eles também mantiveram humanos aqui. Humanos cujo sangue eles lentamente derramaram. Kagmar protestava e se enfurecia de dor enquanto esses humanos sangravam até morrer. Trataram eles como gado, como presa viva. Gostaria de poder voltar no tempo. Negar isso, mas infelizmente, não posso. Só posso sentir vergonha pelos meus irmãos. Não se culpe tanto. Você não podia ter feito nada a respeito. Vamos trabalhar. Bom, isso foi constrangedor, certo? Preparei as iscas. Faça a gentileza de posicioná-las. Idealmente nas entradas dos túneis. O cheiro vai se espalhar com mais eficácia. Coloque a isca nas entradas do túnel. Os monstros sentirão o cheiro mais rapidamente. Quando penso em como esses túneis chegaram aqui, me dá arrepios. É a ordem natural das coisas. O lugar fedia de morte e atraiu os necrófagos. Três prontas. Falta uma. Acha que vai dar certo? Espero que sim. O cheiro de carne é tão denso que aposto que é reconhecível até em Novigrad. Iscas prontas. E agora? Entrarei na jaula. Você deve me acorrentar lá dentro. As barras são feitas de uma liga que me impede de transformar em névoa. Estava achando que você não ia querer. Sentirei uma dor imensa e só vou pensar em fazer a dor cessar. Não tenho como saber o que farei. Temos que nos apressar. Os monstros farejaram as iscas e tudo está começando a girar. É o sangue. Alguém que nunca experimentou a sede de sangue de um vampiro não sabe o que é sede de verdade. Precise de uma palavra de aviso? Sabe algo para você dizer quando não puder aguentar mais? E o que você faria depois que eu dizer? Sei lá. Acalmar você, de alguma forma. Por favor, Geralt. Reze sobre o cheiro do sangue. Fica.
Precisa aguentar um pouco mais. O sangue vai secar em algumas horas. O cheiro não vai mais... Vou te tirar daqui. A poção. Não pode terminá-la nesse estado. Me diga como. Eu vou ajudar. Está melhor? Longe do ideal, e ainda vai demorar um tempo até eu me recuperar completamente. Mas sim, um pouco melhor, obrigado. Nem imaginava que seria assim. Você não me disse. Não precisamos falar disso. Precisamos, porque se eu soubesse que você se sujeitaria à tortura... O que você teria feito? Encontrado Detlef de outro jeito. Não quero que você use outro jeito. Isso ocorreu a você? Não, porque pensei que nenhum ser jamais se sujeitaria voluntariamente a esse tipo de dor. Vocês, vampiros, não são diferentes de nós nisso. Te disse. A dor é o meu modo de pagar minha dívida. A enorme dívida que tenho como Detlef. Se tivesse que fazer de novo, faria, sem pestanejar. Ressonância está pronta. Tem certeza que seguiu a fórmula? As proporções foram exatas, o tempo de preparo preciso. Isso é importante, Geralt. A menor variação teria um alto preço, até para um bruxo. Relaxe. Tenho experiência com o preparo de poções. Muito bem. Sendo assim, vamos lá. Com licença. Só preciso de um momento. Você pulou a fila, senhor. Mas, Conde, senhor, você precisa entender. Eu tenho uma reunião... Senhor, você é o próximo. Sente-se, por favor. Este cavalheiro estava aqui primeiro. Se afaste ou irá se arrepender. Falha minha. Não perceber que ele era seu amigo, Conde. Foi então que eu ordenei a ele dar o lugar e sair da banca. Se você tivesse visto a cara dele. Mostramos a ele, não foi, Detlef? E aí mamãe insistiu para comprarmos o moinho. Curioso, não? Mas pelo menos tem uma história para contar aos amigos. Perdão. O quê? Ah!
Finalmente acordou. Você se contorceu como um esquilo preso numa armadilha. Temi que você agonizava, que você tinha partido. Não foi mesmo agradável, mas funcionou. O que você viu? Delacroix. A morte dele não se deu facilmente. Parece que Detlef fez amizade com ele. Ainda assim, o matou e picotou o cadáver. Depois, ele foi tomado pela fúria, remorso. Cortou a mão que tinha cometido o assassinato. Interessante. E totalmente diferente do Detlef que conheço. Viu algo mais? Vi um momento. Delacroix fez algo generoso. Foi gentil com Detlef. Acho que pode ter sido o início da amizade deles. Por que incerteza? Não tinha nada de extraordinário. Situação comum, cotidiana mesmo. As visões eram para surgir de emoções fortes. Claramente a situação provocou tais emoções em Detlef. Lembre-se, ele depois matou Delacroix. Matar alguém que se tornou importante para nós certamente evoca emoções fortes. Vampiros não são diferentes. Você viu algo mais? Tinha sim. Apareceu duas vezes na visão. Uma banca de engraxate. Detlef conheceu Delacroix lá. E voltou depois de matá-lo, na verdade. Peculiar? A banca ficava em algum lugar do distrito portuário. E o engraxate agia como se conhecesse Detlef. Isso seria ainda mais estranho. Devíamos talvez conversar com o rapaz, embora eu não espere qualquer revelação. É a nossa única pista. Vou falar com ele. Vem junto? Me juntarei a você depois, se não for um problema. Ainda não me sinto forte o bastante para sair. Justo. Descanse. Volto assim que descobrir algo. Engraxates normalmente não trabalham à noite. Tenho que voltar durante o dia. Então, como você explicaria? Que chova por uma semana ou o sol asse nossa cutis? Sempre temos barro até o tornozelo aqui. Não pode me culpar pelo clima peculiar de Becler. Clima peculiar? Eu vi você. Você esvazia seu pinico na frente da nossa loja toda manhã. Então o povo suja as botas e vai até você para limpá-las. Uma teoria de conspiração exagerada, senhores. Vou conspirar deixando vergão na sua bunda como eu sinto. Vem cá! Deixem-no em paz. E quem diachos é você? Só vou dizer uma coisa. Enquanto eu estiver aqui, vocês não encostam no garoto. É assim? Então vamos achá-lo depois que você for embora. Entrem e eu acho vocês. Isso é uma ameaça. Sim. Deixem o garoto e vão embora. Essa não. O metelão de ovelha norteio nos insulta. Vamos esmurrar o porco primeiro.
bancar o leitão depois. Peguem ele! Péssima escolha. Vamos quebrar suas pernas, vagabundo. Gente, nada! Não ajudaram na passeio fora da lei. Olha junto! No 3! Perdendo a paciência. O que significa isso? A briga. Quem começou ela? Estou investigando a fera, sob ordens da duquesa. Ah, sim. Ouvimos falar de você. E esses homens, o que estão fazendo? Obstruindo a minha investigação. Entendido. Passar uns dias na cela vai ensiná-los a não interferir em assuntos oficiais do ducado. Vamos. Você é muito bom com os punhos, senhor. Não está procurando trabalho, está? Faríamos uma bela dupla. É? E como você imagina que isso seria? Esplendidamente, é como imagino. Sugiro uma parceria. Eu cuido das botas e você fica de guarda. E como você é mais forte, de manhã você pegaria o penico e me ajudaria a fazer o barro. A parte do barro é verdade? Eles tinham razão em querer te dar uns tapas na orelha. Eu preciso ganhar dinheiro de algum modo. Então, o que me diz, senhor? Parceiros? Vou pensar sobre o assunto. Escute, estou interessado em um certo homem. Espere, espere. Antes de começarmos a conversar, sente-se. Mas minhas botas estão limpas. Nesta cidade, só estão limpas as botas que acabaram de sair da minha banca. Sente-se, senhor. Então, sobre quem é que você queria perguntar? Um dos seus clientes. Alto, traje preto, elegante, não é daqui. Um forasteiro? Realmente parece que me lembro de algo. Uma quantia modesta talvez refresque a memória. Quanto? Digamos, 500 coroas. O quê? Deve estar de brincadeira. O que você faria com tanto dinheiro? Expandiria meu negócio. Tenho certeza de que pode imaginar. Uma banca decente com um letreiro grande. Quero uma caixa nova também. Graxas e escovas. E se sobrar dinheiro, compraria parte de uma lavanderia para usar a água. Planejou tudo. Acho que sim. Só preciso do capital. Tudo bem. Vejamos se não descobrimos algo. Ah, viu? Sabia que a gente ia se entender. Certo. Acho que posso concordar com isso. Mil vezes obrigada. Não esquecerei. Agora, o assunto em questão. Conheço o camarada que procura, mas não sei o nome dele. Um cliente regular. Venho para as botas de tempos em tempos. Ele é muito bom comigo. Sempre me dá uma gorjeta. Sabe onde eu poderia encontrá-lo? Não, mas você pode esperar aqui. Talvez ele apareça. Não tenho tempo para isso. Não sabe mesmo onde encontrá-lo? Ou talvez tenha percebido de qual direção ele veio? Quando limpo botas, senhor, não olho para de onde as pessoas vieram. Eu limpo. Parece que as coisas estão meio duras. Ah, você está aqui. Se sentindo melhor? Estou sim, obrigado. A necrópole daqui, o ar, faz milagres comigo. Agora, se eu puder interceder, ouso dizer que tenho a pergunta certa a ser feita. Jovem, está vendo este frasco? Uma gota na sua graxa vai ajudar você a deixar até a bota mais incrustada, limpa como a abóbada da Catedral de São Lebioda.
Com ela, você atenderá 3 vezes mais clientes com uma fração do esforço. Ganhará mais dinheiro. Te darei esse frasco se me disser onde o homem que procuramos vive. Mas vocês não vão machucá-lo, não é? Aquele senhor é estranho, sim, mas gentil. Na verdade, ele é um amigo. Só tivemos um certo desentendimento e precisamos acertar as coisas. Deixo as botas dele na porta de uma casa perto do porto. A porta é vermelha, mas eu não sei se o senhor vive lá. Vale a pena checar. Pode ter alguma pista. Poderia me deixar tirar a sujeira dos sapatos antes de vocês partirem? Com todo respeito, senhores, suas botas ficariam melhores limpas. Obrigado. Talvez depois. Lidou muito bem com aquele garoto. Achara a abordagem certa. Esse é o truque para lidar com crianças. Vi isso. Quer dizer, a coisa certa a se usar para subornar elas. Porta vermelha, a que o engraxate mencionou. Nem se mexe. Vou ter que quebrar. Então pode ficar lá na rua, bater em um tambor e gritar: Detlaf, estou atrás de você. Um pouco mais de sutileza. Eu imploro. Pois diga a sua ideia. Me dê um momento. Legal. Já pensou em se tornar um ladrão? Uma técnica assim seria bem útil. Considerei isso por um tempo, mas no fim concluí que seria terrivelmente tedioso. Vamos. Sente ele. Não, ele não está aqui. Mas esteve recentemente. O cheiro dele ainda é forte. Vamos dar uma olhada.